Boas pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo meu. Finalmente, mais um vídeo meu. Estou aqui a mostrar-vos uma das últimas compras que eu fiz no site da Banggood. 4 motores da T-Motor. T-Motor que é uma marca de eleição, portanto, se a marca voa, com certeza será a T-Motor. Temos outras marcas também muito conceituadas, mas eu tenho um gosto especial por tudo que seja motores e componentes da T-Motor. Já há muitos anos que eles têm material no mercado e, pela minha experiência, nunca me deixaram ficar mal em tempo algum. Ora bem, agora tenho aqui 4 motores. Isto será para a construção do novo drone, um quadcopter utilizando baterias de 6S, e nesse sentido fui para motores com baixos QV. Eles têm estes motores em 3 opções, de 1750 kV, 1950 kV e 2550 kV, nomeadamente vocês queiram usar estes motores em 4S ou 6S. Portanto, com 6S poderão optar pela opção de 1750 ou 1950. Com certeza esta opção dos 1950 irá consumir mais bateria, mas também me irá dar mais power no quad. Depois a opção de 2550, que será pensado para baterias de 4S, e cada motor destes terá a sua cor a corresponder aos QV. Portanto, em purple, portanto em roxo, será os 1750, verde 1950 e 2550 QV será cor de rosa. Depois, o que é que eu posso dizer mais? Portanto, são 12 anos por 14 P's, o normal, standard, portanto, motor standard. Este será um motor V3, já existiram outras versões, esta é a versão V3, e o tamanho do motor é o 2306. Eu optei pelo bom motor 2306 porque é um motor mais robusto, não tanto em velocidade de ponta, mas mais em torque. Pelo menos é essa a ideia que eu terei. E pronto, foi uma compra que eu fiz no site da Banggood. Estes motores também são bastante acessíveis comparando com a concorrência, mesmo sendo concorrência da T-Motor. Obviamente que eu gostaria imenso de ter uns F60 da T-Motor, mas ao preço que eles estão a ser comercializados, para já não é coisa que eu acho que seja justificável o meu investimento em 26€ ao invés de 16€ cada motor. Portanto, cada motor costuma de cerca de 16€, é o preço que eles normalmente estão sempre, mais coisa menos coisa, eles andam sempre nesses valores. E vamos passar então aqui a abrir uma das caixinhas dos motores, só para vos poder mostrar o aspecto destes motores, o aspecto e o que é que traz cada caixinha. Portanto, esteticamente, são motores muito bem conseguidos. É um verde com cinza, de cor metal e verde. É um verde bastante bonito. As medidas é o 2306, como já tinha dito, versão V3, 1950 kV, daí o verde. O fio é de o fio, quero-vos dizer, mas é tão pequenino que eu não consigo ver. Infelizmente não consigo ver, mas é fio de silicone maleável, portanto bastante fácil de montar e colocar no sítio. Ora, T-Motor, portanto aqui as medidas não está, a única coisa que está é a referência à marca. Depois, a parte de baixo é limpa, não tem a parte de baixo tapada, o que para refrigerar o motor é essencial. 4 parafusinhos no normal, não há aqui nada de estupefacto. E os parafusos para colocar o motor no quadro, uma porca para apertar com freio. E o que é que eu tenho aqui mais? Tenho um parafuso central e também tenho uma borracha, uma anilha verde, que com certeza será para pôr também neste parafuso. Portanto, tem cerca de 6 parafusos, mais um para o centro e mais uma anilha verde, que com certeza será para colocar aqui no centro do motor. Aqui são veios poucos, o que nos vai poupar muito, considerando que estes motores também são bastante leves, vai-nos poupar aqui consideravelmente uma porcentagem boa do motor, no peso total, e em titânio. Depois, o que é que temos aqui mais? Temos o habitual de autocolantes e também o selo de qualidade TT Motor. Mais um autocolantezinho,
E pronto, é o que nós temos aqui. E pronto, é um vídeo que eu vos deixo aqui. Até poderia prolongar um pouco mais o vídeo se não tivesse os vizinhos aqui aos gritos à porta de casa. E é o que temos. Motores e gritaria. Um abraço a todos, bom voos e bem-aja.